Fala galera, tô aqui saindo para uma aventura que vai ser inédita para mim. Pela primeira vez a gente vai sair com o meu barco num dia, né? Vamos sair hoje para voltar no outro, para voltar amanhã. A intenção é a gente ir e poder pescar a tardezinha e amanhã cedinho nos atratores. Vou registrar cada momento para vocês dessa aventura. Vão acompanhando aí. Aí, ó. Olha os companheiros da aventura. Será que tem coisa para levar? Quase nada. Ó, vamos montar a carga, galera. Montar a carga para vazar. Tudo pronto, galera. Barco carregado. As caixas de gelo. Vou mostrar para vocês aqui como é que tá, ó. Estraia de dormir. Uga tá aqui. Bastante água, os equipamentos. Vamos descer agora. O Fabrício tá lá embaixo, ó. Vamos descer agora para essa jornada, essa aventura. Vamos com Deus. É, ó como é que tá a maré pra descida hoje. Tá quebrando bastante aqui, ó. Quando tá assim, a gente coloca um extensor pra descer o barco. Vou mostrar pra vocês, ó. O trator foi lá, desengatou da carretinha. Agora ele foi e pegou esse extensor. Agora vai engatar. Pra não precisar descer tão perto da água lá. Depois de navegar por 40 quilômetros, chegamos no ponto de pesca. E a surpresa é que não achamos a água azul. O Fabrício está se preparando para entrar na água ali para ver. Paramos bem em cima do atrator. Ele vai descer para ver se o atrator ainda está ali, né? E como é que está a condição da água, ver como é que está a visibilidade. Oito metros aqui, ó. 8 metros. O atrator que a gente desceu para tentar achar, nós não achamos. Talvez alguém tirou ele, enroscou alguma linha e acabou saindo fora. Então vamos soltar isso que a gente trouxe pra gente ir pra água. Aparentemente a água suja, né? Mas vamos ver. Tem que enroscar, enroscar, enroscar. Prenda o outro aí. O mosquetão. Aí. Marcou, Flávio? Marquei. Eita, pô. Foi embora. Parece que soltamos o atrator dentro de um buraco. A boia era para ficar na superfície e ela afundou. Agora a gente vai ancorar para tentar achar ele. Não foi, Fabrício? A âncora pesou. Pode ser que a gente tenha pego o atrator. Olha lá, pegamos. Já tenho. Graças a Deus pegamos com o atrator sem querer, mas pegamos. Tava fundo, hein?
Amarra. Ai, soltou. Vou marcar o lugar. Depois de várias tentativas, agora acho que deu certo a ancoragem. Fabrício e Uga fazendo o trabalho ali. Não sei se dá pra ver, mas a boia tá lá, ó, circular, marcando onde tá o atrator. Agora acho que nós vamos pra água, atrás das bicudas. Vindo na nossa direção. Aí, Fabrício, aí, ó. Pausa para comer uma bananinha, ó. Bora. Já saiu umas barracudas. Eu não consegui acertar nenhuma não, que elas estão muito espertas. Vai descendo, elas vão distanciando. Mas Fabrício e Uga já garantiram o frito. Vou mostrar pra vocês aqui. A água tá correndo muito. Aí, ó. Já tem peixe. Já bora pra água. Ver se eu tiro o dedo, né? Enroscou na arma. Capaz de eu ter perdido a arma. Afunda.
Vamos ver se ela continuar enroscada, tá bom. Tá enroscada. É um leque. Finalizando o primeiro dia de pesca, água correndo muito, pouca visibilidade, mas ainda são uns peixinhos. O sol já está se pondo, a gente está recolhendo e organizando as coisas. Tem um tempo de chuva se formando lá. Agora é hora de descansar e torcer para não ter nenhuma surpresa durante a noite. Valeu! A faca, a faca, a faca, a faca! Pega a faca, já fica preparado lá. Fica preparado, que se ela pegar na corda... Meu Deus, a baleia... Do nosso lado. Olha ali, olha ali. Que coisa linda, meu irmão. Olha. Caramba. Caramba, bem pertinho, bicho. Olha pra aí. Olha como ela vai arrastando água. Ela vai boiar aí de novo, vamos, Flávio. Acho que essa ali... Olha aí. Como é que ela, olha tanto de água que ela vai levando. Olha pra aí. Acho que essa fundada aqui, ela passou perto. Essa eu filmei. Oh, ah, pelo menos a última aí. Ei, passou perto não da lancha. Olha pra aí, ainda tá o retorno de água. Ô Fabrício. Aí eu consegui agora pegar. Acorda, cara. Fiquei preocupado agora. Aí. Essa última descida dela aí foi... Essa última descida que ela deu foi... Ela pegou bastante ar e foi. Rapaz do céu. Olha o barraco. O barraco tá feito. Ó. Se não chover, não molha. Você tá segurando aí, você quer tomar susto do cara. Eita porra. Baleia rodeando o barco. Deve ser a mesma que a gente viu aquela hora. Graças a Deus tivemos uma noite tranquila,
sem surpresas, sem chuva, sem ventania. A única coisa diferente que a gente teve essa noite foi a baleia que estava rodeando o barco, e aí a gente acaba ficando meio apreensivo, né, com medo dela enroscar na corda da âncora. Mas graças a Deus deu tudo certo, ela não enroscou, logo ela foi embora. E dormir, a gente não consegue dormir 100%, né? É aquele dorme, acorda, dorme, acorda, dorme, acorda. Mas agora é esperar clarear para ver como é que tá a água e voltar para a pescaria. Casinha aprovada. Agora eu vou fazer uma reserva com o Flávio. Mas tem mais uma. É, a chuva chegou. Tô me trocando rapidinho, roupa de mergulho pra molhar menos. Os meninos já estão ali, ó, escondidinho na cabana. Olha lá, olha lá. Ficou pequena aí, viu? É frio, é frio. Eita.